Pax amor, pax justiça, paz amor, paz verdade, paz e amor, paz e verdade, paz e justiça, paz e fraternidade, paz, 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 paz divina, paz divina, paz de Deus, paz do Espírito. Veni, veni, lux divina, om. Paz divina, paz divina, paz divina, luz divina, vai, luz divina, vai, paz divina. Pax, lux, luz divina, luz divina. Uma pintura do mestre Amon Bo-in-ha. Encontro na luz, que a luz desça mais sobre nós e nos ilumine e guie.
Amor, amor, gentil, lux, teos, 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 viva Deus, tu glorioso, viva Deus.